Quanto eu vou receber de seguro desemprego, Dr. Rodrigo? Eu fui mandado embora do meu trabalho. Eu quero saber quanto eu vou conseguir receber de seguro desemprego. A quantidade de parcelas e o valor das parcelas. Detalhe, eu tenho seis meses de empresa, eu tenho 9 meses de empresa, 12 meses de empresa. Dr. Rodrigo, tenho 24 meses de empresa. Pessoal, vou fazer aqui algumas projeções, vou apresentar para vocês um site que eu utilizo aqui no meu escritório para calcular seguro-desemprego. Esse site vai te ajudar a você saber o valor estimado, do valor da parcela e da quantidade de parcela que você tem para receber de seguro-desemprego, só você ficar comigo até o final. Oi, gente. Para quem não me conhece, quem fala é Rodrigo. Sou advogado, trabalhista, atuante em todos os estados do Brasil. Então, você, trabalhador de qualquer estado do Brasil, você pode contatar o nosso escritório para ajudar a resolver a sua questão trabalhista. E hoje a gente vai falar um pouquinho sobre seguro-desemprego. Bom, pessoal, vocês já sabem que seguro-desemprego é um benefício pago para desempregado. Então, quem pede demissão, quem faz acordo de demissão, quem é demitido por justa causa não pega seguro. Maravilha? Você que foi demitido sem justa causa. Eu quero saber, Rodrigo, se eu recebo ou não seguro-desemprego, como é que eu vou, vai funcionar o valor das parcelas e quantidade das parcelas. Maravilha. Você vai clicar nesse site aí, coloca no Google do seu celular, calcule Net Seguro-desemprego. Você vai cair nesse link aqui. Ou se você não quiser, só clicar no link que está na descrição no primeiro comentário. Eu vou deixar para vocês aí, tá bom, pessoal? Você vai cair nesse site aqui, tá? chegou aqui nesse site pessoal ele é gratuito e ele vai te ajudar a fazer o cálculo do seu seguro desemprego vou fazer aqui algumas projeções tá mas o que, que é importante você saber para você conseguir fazer esse cálculo você não precisa saber de lei não precisa saber de matemática não você só precisa saber o valor do seu salário para a gente poder lançar aqui e você também precisa saber quantas vezes você pegou seguro desemprego na sua vida tá isso é muito importante tá a regra é o quê primeira vez que vai pegar em regra, apenas para você entender, 12 meses de registro. Na segunda vez, 9 meses e na terceira, 6 meses, tá? Essa é a regra, tá? Tem algumas exceções dessa regra, mas é basicamente isso, tá? Você vai chegar aqui no site e você vai colocar aqui seguro-desemprego formal. Deixa do jeito que está esse primeiro campo, tá bom? A não ser que você seja empregado ou empregada doméstica, que você vai alterar aqui para seguro-desemprego doméstico, tá? Tá vendo que eu alterei aqui? Bom, deixa aqui. Seguro-desemprego formal tá que não vai mexer nesse primeiro campo aqui. Que você vai mexer. Quantas vezes você pegou seguro-desemprego? É a primeira vez, é a segunda, ou a, ou a partir da terceira? Aqui você precisa preencher, tá? Eu vou começar colocando aqui que é a primeira vez, ó. É a primeira solicitação, tá? Eu vou lançar aqui o valor do salário: R$ 2.500. Vou lançar aqui, então. Vamos colocar tudo 2.500, tá pessoal? Apenas para a gente poder fazer aqui uma projeção. Então, a primeira projeção, eu vou colocar seis meses de trim-carteira com é, seguro-desemprego formal. A primeira vez que eu vou pegar com seis meses, Rodrigo. Vai pegar? Olha o que vai dar aqui nesse cálculo, pessoal. Vou clicar aqui em calcular. Olha só: sem direito. Tem que ter trabalhado pelo menos 12 meses na solicitação. Então, nesse primeiro caso, com seis meses, não pegou seguro-desemprego. Tá, eu vou voltar aqui. Repara, gente. Aqui você vai lançar o valor do seu salário. Tá, e aqui a quantidade de meses que você trabalhou no período. Tá, veja que na primeira vez que eu tentei seis meses não pegou seguro-desemprego. Tá, só que agora eu vou mudar e vou colocar aqui que é a terceira ou mais solicitação. Então é a terceira vez que eu vou pegar seguro-desemprego e vou lançar a mesma coisa. 2500, vou lançar aqui 2500. tá e vou colocar aqui os mesmos seis meses e vou clicar aqui embaixo em calcular. Olha só, pessoal. Quantidade de parcelas. Três parcelas de e 1.862.41. Rodrigo. Valor total 5.587.22. Rodrigo, o que, que mudou, pelo amor de Deus? Pessoal, a terceira solicitação tem que trabalhar pelo menos seis meses. O que mudou foi isso. tá? Você, na hora de preencher aqui no site você precisa se atentar à quantidade de vezes que você pegou o seguro-desemprego, tá? Essa foi a primeira projeção de seis meses. Agora eu vou fazer a projeção de nove meses, tá bom, pessoal? Só que em vez de colocar a primeira, vou colocar aqui a segunda solicitação, a segunda vez que o trabalhador vai receber seguro-desemprego na vida, tá? Vamos colocar aqui os mesmos 2.500. Deixa eu copiar aqui para ver se vai mais rápido. Legal, pronto. Acho que fica mais rápido assim. Vou colocar aqui. 9 meses. Vou clicar aqui em calcular. Olha só, três parcelas de e 1.862,41. Tem aqui dizendo a quantidade de parcelas, o valor da parcela e o total das parcelas. 9 meses, só que detalhe: segunda solicitação. Então, aqui, pessoal, você consegue ir alimentando o sistema e fazer as projeções para você saber se você vai receber ou não o seguro-desemprego. tá Aqui só recebeu. Com nove meses, porque é a segunda solicitação. Tá bom, pessoal? Vamos fazer agora a terceira solicitação. Eu vou colocar aqui que é a primeira vez que a pessoa vai pegar seguro-desemprego. Vou colocar o mesmo salário, tá, pessoal? E vou colocar que ela tem aqui 12 meses de registro. tá? Lembra que na primeira solicitação precisa ter 12 meses de registro? Pois é, aqui o site vai calcular para mim e vai me dar aqui o valor. Ó, quatro parcelas. De e 1.862,41, valor total tem aqui e 7.449,62. Esse site pessoal consegue saber e apurar para você o valor que você deve receber de seguro do emprego, tá? Só que para ele dar certo, você tem que alimentar certinhas informações, tá legal, pessoal? Então aqui você consegue identificar essa foi a próxima projeção, tá, Rodrigo? Mas essas projeções que você fez, nós tivemos aqui três parcelas e quatro parcelas. Como é que eu faço para pegar? Cinco parcelas de seguro-desemprego Pessoal, é simples Tem que ter mais 24 meses ou mais de trabalho na empresa Tá? Então pelo menos aí Dois anos de empresa para poder pegar as cinco Menos do que dois anos você pega quatro parcelas Tá? Então olha só Primeira solicitação Vou colocar aqui os mesmos 2.500 reais E ao final eu vou colocar aqui 25 meses trabalhados Tá? Lembra? 24 ou mais já pega Vou até colocar aqui 24 Tá? e vou colocar aqui em calcular. Olha só, conseguimos a tão sonhada cinco parcelas do seguro-desemprego, no total de 9.312,3 centavos. Um detalhe aqui, qual foi, Rodrigo? O que que fez a pessoa receber cinco parcelas? Você tem que ter pelo menos 24 meses é, ou mais de empresa para você conseguir pegar as cinco parcelas de seguro-desemprego, tá bom, pessoal? Aqui é muito mais, muito importante. E vou fazer uma última projeção. A gente vai colocar aqui primeira solicitação, os R$ 2.500. Agora suponhamos que seja aqui 20 meses. Olha que que vai acontecer. De cinco parcelas, a gente vai cair para quatro parcelas do seguro-desemprego. Por quê? Para receber cinco, pelo menos tem que ter 24 meses de trabalho com registro com carteira assinada. Rodrigo, eu não sei quanto tempo eu tenho de empresa. Eu não sei se é 10 meses, se é 8 meses, se é 9 meses. Tranquilo, aqui você consegue, ó, calcular os meses. Você vai colocar aqui a data inicial, a data final e vai colocar aqui em calcular meses. Ele vai te dar. Então só para você entender, vou colocar aqui, ó, 2022, ó. Minha quando que eu comecei, quando que eu saí, ele vai calcular para mim e 25 meses, tá? Então, essa última dica. Com essa plataforma, você vai conseguir apurar o valor das parcelas e a quantidade de parcelas que você tem para receber de seguro do emprego. Gente, é isso. Dúvidas, questões, coloca para mim aí nos comentários. Espero que tenham gostado, gente. Um abraço. Tchau, tchau.